Que nota você dá para aquele guarda de... Guarda? Não. Ai, Alice, dá a nota para ele. A nota? Ah, a nota 10, porque só de ficar naquele sol, coitado, de enfrentar isso, nota 10. Nota 10, velho. Não podia ter um melhor do que aquele, não. Rapaz, nota 0. E tá fraco. Aquele ali que tá com a pita? Zero. Por quê? Primeiro porque tá desfardado, né? E o oficial tem que estar fardado. Porque tá da maneira que tá organizando o trânsito aqui. É agradável, né? Então ele é humorista. Então eu acho nota 10. É nota 10 daquele cara. E você? Bem animado, né? Com um sol desse. Olha o guarda lá.